Bora começar, Free for All, Level 3. Ai, ai. Show, show. Já tô aqui na sala já aqui, mas se tu quiser seguir aí, segue eu ou o Corinthians. Ah, GG. Ah, muito bom. Chegou, GG. Cheguei, cheguei. Já tamo aqui, Você é ó. veloz. Vamos lá, Eu. GG. Vamos ver. Vem pra escada rolante Eficiência. aqui, Não, ó. é. Tem que ser. Oi, caraca. Ó, caraca. Vem pra escada rolante. Vem Pô. pra escada rolante, Mas você. cara. Não, vamos lá. Você não tá nem na escada rolante. Tava atrás, cara. Vem na escada rolante, eu mirando na escada rolante, não encontrou ninguém. Ó, só tem uma vaga agora, ninguém andou. Porcaria. Pum. Randolph, é a tua vaga, Matei vem. o Price, cara. Bora. Ó, aproveitar que não tem hack não, hein. Porcaria. Pegar aqui enchendo a sala, assim, não tem espaço pra ele. Então. É. Aqui é shifter. Falta um, Só tem falta pessoal. um. Vem, ô Edoza. Tem um pessoalzinho legal aí. Esse nitro aí é o melhor. Porcaria, corintiano. Pô, sacanagem, se isso aí ficar de apelação no C4, é sério? Vamos Não, odeio a apelar. C4. Odeio até hoje eu odeio a C4. Ela tem uma. O alcance dela. Ah, meu Deus. Tá bom, falou? Porcaria. Oi. Lag. Lag? Deu um lagzinho aqui, mas até a pau também deu um lag. Eu odeio C4. C4 tem uma área de explosão muito grandinha. Ai! Tô querendo matar a pessoa aqui. Pô, matei e morri. Oxi. Oh, legal. Ah, pra mim tá Ah, dando. porcaria. Corintiano. Tá dando pra você lag também? Não sei, cara. Tá me dando um lag monstruoso aqui. É, tipo, teletransporte, não? É, teletransporte e personagem travou um Eita. pouquinho. Peguei Price. Vou pegar esse carinha aqui. Eu não sei se é o roxo aí, se é. Geralmente quando tem um NL, algum jogador com NL no campo, não, geralmente ele deixa. A partida já fica meio zoada. Não sei se é porque o cara do outro lado do mundo. É por causa do próximo. Aê, Edusa. Ah, roubaram tua kill, hein, Edusa. Se fosse você. Realmente, eu não sei. Sei que. Só sei o que acontece bastante. Sei que tem um NL. NL é Netherlands. Netherlands é o quê? Holanda? Oh, caraca! Eu acho que é Holanda, né? Netherlands? Holanda? É Netherlands? Netherlands, eu acho que é. Ah. Não sei, cara. Deve ser. Isso aqui é distante. Cari. Olha! Curtindo! Caraca, peguei ainda. O negócio da C4 é isso, né? Cuidado pra não se explodir, né? P12. Ai, ai. Nossa! Onde é? Demorei Ah, pra não chega reagir. não. Demorei pra O reagir. cara tá me ligando de novo. Ele desce pra nós. Olha, olha. Foi o Edouza. Ah, nem foi o Edouza. Mas o Edouza tava ali. Sim. Morreu pro corintiano de faquinha, que vacilo. Muito faquinha é. Esse jogo aqui é. Em qualquer jogo, né? Mas de faquinha é meio. Cara, brilhante. Ai. Droga! Esse giro dele é rapidão. Oh, cara. Oi? Headshot. Droga. Você tá aqui no meio dessa central que tava doido, hein? Porcaria. O que você tá fazendo? Caraca!
Caraca. Não, agora estabilizou legal aqui. Cara, eu acho que dá pra fechar a TDM, se a gente chamar a galera. Eu acredito que sim. Se organizar direitinho dá. Ah, mentira, ficou vermelho, certeza. Fala que ficou vermelho, Shoss. Não ficou vermelho a telinha? Ficou. Mentiroso. Não, que raiva. Um pouquinho. Tirou. Só um pouquinho. Fiquei com um pontinho de vida. Ai! Ô, porcaria. Gente, cara, esse campo aqui é quase um hospital, quase. É tipo dono, né? Gente, todo mundo em cima e embaixo. Tá muito ruim! Tá muito ruim, cara. Cara, tá parecendo um Overwatch. Tá parecendo um Overwatch. O pior. Todo mundo se sente, todo mundo resolveu brigar aqui no centro. Ah. Nossa, tá horrível, mano. Tá horrível pra mim, né? Tá travando muito? Hã? Tá travando muito ou é não, gameplay? Não, tipo, é gameplay. Cadê o jeito? Sou ruim, ah, mano. Ah, tá jogando. Não tá muito inspirado. Ah, a galera tá ágil. Nossa, tá correndo muito. Ô, caraca! Aqui, cara. Peguei, Edoza. Correr tá pra mim não muito. Vai. Pronto, double kill. É assim que... É assim que a partida é boa, cara. É todo mundo correndo pra um ponto se encontrar vai pra matar. Vai acabar a partida. É, já vai acabar. Ah, Nitro. O Nitro vai ganhar. Ganhou. Cara, isso... Que partida gostosa. Nossa, que delícia a partida. O corintiano ainda ficou em terceiro. Caraca. Cara, nossa, correria. Todo mundo indo... Todo mundo indo pro centro brigar. Isso aqui. Nossa. É, a próxima eu troco de classe, cara. Brincadeira. Show. Agora chama o idoso aí, chama o idoso. Não, eu mandei até convite já. Entrou. Entrou. Os dois BRF. E eles também não lag também, BRF, o Halucardo então. Eita. Sempre que eu jogo com um BRF Halucardo, dá lag na sala. É. Só eu que eu tô com os gringos. Vocês tudo contra eu. Vamos te amassar, gente. Tomara que não. É mesmo, é? Vou mudar minha classe aqui, tá louco? Passar vergonha ver, assim em live já bate da primeira parte. Põe sniper aí primeira então. Parte. Não, sniper eu sou péssimo. É eu 12 corintiano, TVR contra. Vocês. Team Deathmatch. Vamos lá. Take no prisoners, comrades. Começar, hein? Você tirou já? Nível! Começou, hein? Ai, ué! Exigese! Droga! Exigese! Exigese! Ó, oh, Caim. Caim e Exegese. Enemy UAV spotted. Já? Ó, oh, o jogo tá empatado, hein? É só matar dois que já dá já. Eu jogo de hardline. Olha! Peguei. Caraca! Não, o jogo tá igual, corintiano, caraca! O jogo tá igual. Ninguém. Ah não, puxou o sniper não. Odeio quando puxa o sniper. Os caras pegam sniper no W3. Ah, ai. Bosta! É muito fácil de macetar já. Os caras já pegam o macete. Aí fica sniper todo mundo. Bora lá. Eu errei todos os tiros possíveis em cima do Edoza, cara. Caraca. Ah,
Não, mano. Ah, mentira. Não... Cara, o jogo tá muito igual. É, vira e vira, vira e vira aí. Tá, vira e vira. Olha! Esse Scorpion aí, né? Scorpion. Meu Deus. Scorpion? Tá rolando. É Scorpion isso aí? Ah, eu acho que eu tô mexendo aqui no fio. Por isso que ele tá atirando sozinho. Jogando no VUI? Sim, Ed. Jogando no VUI. Aí, tá vendo? Ah, olha quem tá ali esperando, eu caí. Bora. Ah não. Maquiavel. Até agora eu não sei quem é esse Maquiavel. Maquiavel? É. BR Maquiavel. Tá com BR aí. Ah. Ele é um dos grupos do. Lá do BR. Código BR, cara. Código IBR. E yeah. E outra também, é. Aí, pronto. Boa. Tem, e outro também tem. Caraca, meu Deus do céu, fiquei preso aqui no meio do. Ah, tem, porcaria. Tem o cara não sabe. O cara não põe parede. Põe o BR ali, ele fica meio. Nossa senhora. Tá, agora se viraram agora. Vocês estão matando agora. Ah, é. Ah, é. Sniper. Olha o sniper de quase duplo. Eita, caraca. Peguei. Boa, time. Ai, Maquiavel. Ô, oh, porcaria. Cara, tá de 12 ali. Bom, hein. Vai, equipe, vamos lá. Nossa, pegaram. Pegaram. UAV online. É, é disso aí. Nossa. Ai, por trás, não. Maquiavel. O Maquiavel tá sinistro, mano. Gente, nossa. Minha tela ficou vermelha aqui, não vi nada. Jesus. Tá de longe? Ah, puta, não! Não! Uá! Nossa, o cara buscou, ainda morreu. É, sou eu mesmo. Fiquei girando ali até. Ô, oh, porcaria, nem vi a pessoa. Ai, errei tudo. Que mole. Ô, oh, porcaria. Putz. Choro. Ah, pô, não! Facada de frente é brincadeira. Caraca, eu nem vi você do lado. Achei que era amigo ali. Olha, a barreira tá brincando. Nossa, Maquiavel tá. Tá sinistro. Olha, Caim. Pode dar mole, não. UAV online.
Essa aqui não vai ser minha última, não. É porque eu vou jantar. Vou ver se eu volto depois. Os malucos tudo aqui. Você consegue ir jogando aí com a 12 aí, com o BR? Consegue ir jogando sem mim aí? Ou eu sou obrigatório? Oi? Tá travando minha calça? Não. Ele tá tipo. Ô porcaria. Ele tá tipo. Tá formigando. Tentar recuperar aqui. Caraca, que bom! Recuperei. Putz, Maquiavel! Ah! Peguei. Enemy care package incoming. UAV online. Peraí, Vasco Fluminense tá jogando? Ih, Vasco Fluminense tá jogando. Eu não me toquei. Reta. Putz, tiro, morri. Caraca, ah. Que tretinha. Que tretinha top, hein. Droga. Cara, esse jeito tá top, cara. Nossa, saudade. Joguei ontem, eu acho. Bora. Joguei ontem, então. Ô, caraca! UAV Recon standing by. Cara, tá movimentado. Ah, pô, joga assim, pô. Joga assim mesmo. UAV online. Enemy UAV spotted. Ih, todo mundo com UAV. Todo mundo de UAV. Destruiu o Centrigana, não, cadê minha? Centrigana, cadê Centrigana? Destruiu o Centrigana. Pô, passaram os bichinhos. Olha. Ué, hã? Peguei. Caraca. Putz, cara, errei todos os tiros em cima do Maquiavel, cara. Boa, Xorotz, meu Deus do céu. Nossa, isso é impossível, fazer o nosso threat. Caraca. Eu fui um pulo, nossa. Ah, o drone, tem um drone ali. Tá valendo tudo. Fechou? Nem finalizamos. Foi pelo tempo. Zoot barra 17, é o que tem. Team Deathmatch. Take no prisoners, comrades. Caraca, os caras são bravos mesmo. Deixa eu dar uma olhada aqui, peraí. Headshot! No sniper ainda. Idosa, precisava? Outro aqui. Nossa, tá dando um lag? Um lag é bem sinistro aqui. Tchano.
Enemy care package incoming. Muito lag, cara. Todo mundo tá muito lag agora. Meu Deus, não vai dar pra pegar os caras. CHR0XSDS diz 1-0 pro Vasco. 7 minutos do primeiro tempo. Gol de Pedro Raul. Boa! Não, mentira. Ah, o maluco tava aqui atrás. Eu imaginei que o cara tava atirando atrás e... com certeza deve ter se movido. Caraca, dei mole. Nossa, o maluco tinha outro atrás. Eita, lele. O time, reaja? Vai, GG, não deixe pra contar a história. Não deixe um pra contar a história. Isso aí, isso aí, isso aí. Pô, caraca. Deu errado. Engraçado que tá com lag demais, ó. Tá vendo os bonequinhos andando meio travadão? Não era pra tá assim, não. O time reaja.
Quase que acerta. Advanced UAV online. Boa. É, não tinha como. Vamos escondir ou não. Não lava nada. Joga. Do nada brota o cara. Aí. Do nada brota o cara da nossa base. Ô, caraca! Oi? Filha da... Ah, corintiano, precisava? Precisava mesmo fazer isso? Faleceu. Cara, os bonecos estão muito engraçados, cara. Eles estão estão mexendo em a 20 FPS. E olha lá. Ah, aqui do lado. O cara já tinha vindo aqui. Nem vi. Ah, não, mano. Apelação de C4 é sacanagem. Derrota feia. Derrota feia? Que é essa, cara? 15/9. Aí chega esses caras aí. 22/9. Pesado. Vou continuar aqui com essas aqui. Ah, continua. Continua. Nossa. Reduza. Bora. Dessa, hein? Ah, que vacilo, Nitro. Ai, ai. Ó. Já ia esperar.
Enchendo desconector. Oi? Helicóptero chega aqui? Caraca! Na verdade não foi boa, ele se matou pra tentar me matar, então, sei lá, é esquisito. Ah. Ok. Ah, helicóptero. Susto. Putz. Sam turret, ready for deployment. Plau, plau, plau. Deu certo? Tá dando certo? Ah, não, Maquiavel. Já tentou de novo. Ué, solta. Ai, caraca, mano, que apelação. Boa. Headshot. Marquei o bugadaço. Advance UAV online. Watch out, look at it. Destroy C4. Ah, boa. Watch out, look at it. Watch for me. And I put new cartridge. Dando mole. Meu Deus, quanto lag. Eu nem preciso dizer, né, gente? Fica visível o nível do lag que tá. É. Bem difícil.
Transporte e tudo. Oh, cara, nossa, mano. Que isso? Nem vi o Edouza. É, gente, não está sendo fácil. Pô, pior que a gente está bem perto um do outro em questão de pontuação. Olha aqui! Nossa! Caraca! Nossa, gente. Poxa. Nossa, mano, eles encurralaram a gente. Não tinha nem como sair dali. Nossa. Perdemos. Encurralaram a gente. Meu Deus do céu. Vamos fechar por aqui. Acho que é mais justo. Vamos fechar por aqui. Obrigado aí pra galera que participou. Foi uma live meio que em cima da hora, em cima do horário, fora do horário. Acho que valeu a pena. Pelo menos pra gente registrar aqui a gameplay, pelo menos de 3 jogos. Tá? Obrigado aí, o Edouza. Obrigado ao Shorots, que participou também. Obrigado M1. Obrigado ao NoBytes também, que participou da gameplay de Wii. Seja bem-vindo e volte sempre. E a todo mundo que participou, a jogatina, muitíssimo obrigado. Obrigado, Luan. Obrigado ao Edouza também, que participou da gameplay. Muitíssimo obrigado por estar bem até aqui. Vamos fechando por aqui, gente. Enfim. Um grande abraço a todos. Bom final de semana e até próximo sábado aí, se Deus quiser. Valeu, galera. Fui!